A figura do comissário é algo muito distante para algumas pessoas. Eles parecem tão elegantes, cultos, viajados, mas o Gil Helps foi criado para mostrar que isso não é impossível, nem os que não têm muito dinheiro para se profissionalizar. Mas quanto ganha um comissário? Vamos falar sobre isso hoje? Bem-vindos a bordo, meus amores. Resolvi fazer um vídeo atualizado para matar a curiosidade de algumas pessoas. A composição do salário de um comissário, ela tem vários fatores. Então, por isso não é uma coisa fixa que todo mês você vai receber igual ou que paga-se da mesma forma em todas as companhias, tá? Cada um paga um valor, algumas pagam horas de voo, outras em quilometragem. Então a composição do salário do comissário é assim. Primeiro, salário base. O salário base é a única coisa que é fixa. Por lei, existe um salário base que todas as empresas têm que pagar o mesmo valor. O salário base de um comissário hoje é R$ reais. Fora isso, o que um comissário recebe? Ele recebe pela quilometragem ou pela hora de voo que ele voou. Então depende isso daí de mês a mês, o quanto ele voou. Tem mês que o comissário pode voar 50 horas, tem mês que o comissário pode voar 80 horas. Então o salário também varia bastante conforme a quantidade de voos que você teve no mês. Todas as pessoas daquela empresa vão receber o mesmo valor. Só que o valor não é fixo para todas as companhias. Então vamos supor, o pessoal da Gol ganha um valor e o pessoal da Azul ganha um outro valor. Então tem as empresas que pagam mais e as empresas que pagam menos. Então a composição do seu salário é salário base Quilometragem adicional de domingo e feriado. Quando você voa num domingo ou feriado, você ganha sua hora de voo dobrada. Você ganha duas vezes o valor que ela vale. Fora isso, o que faz o seu salário variar a reserva e sobreaviso, quantos você teve no mês. A hora da reserva, ela paga o mesmo valor que uma hora de voo. Então, tanto faz se você está de reserva ou está voando, você vai ganhar a mesma coisa. O sobreaviso paga-se um terço da hora de voo. Então, quando você somar tudo isso daí, vai dar o salário final de um comissário. E quanto gira, em média, o salário de um comissário? Então, a média gira em torno hoje de 4 a 6 mil reais por mês. Vamos supor que um comissário entrou na Azul, ok? Então ele vai voar, vamos supor, o ATR. Ele vai ganhar um pouco menos do que o comissário que voa internacional. E assim vai. Quando o comissário entra na companhia aérea, ele entra em treinamento. Ele vai fazer um mês de aula na teoria, dentro de sala de aula. Nesse mês, ele não vai ter hora de voo, né? Porque ele não vai voar. Então no primeiro mês, ele vai ganhar apenas o salário base. E no segundo mês, ele já vai começar a fazer as horas de voo. Fora esse salário de 4 a 6 mil reais, depende da companhia e do avião que você voe, uh, você ainda vai ganhar diária. O que é diária? Diária é a sua alimentação. Então, vamos supor que você esteja voando, deu o horário do almoço, vai embarcar ali a sua marmitinha, a sua comida para você comer. E fora isso, entra um dinheiro na sua conta. Quanto que vale isso hoje em dia? A diária do almoço, do jantar e da ceia Hoje está em R$ 72,95 por refeição. O do café da manhã é R$ 18,23. Se você estiver fazendo voo internacional, uh, tem alguns valores para cada lugar que você vai. Mas a média é de R$19 por refeição. Então vamos supor que você vá voar e você vai receber as três diárias em um dia só. Vai dar duas diárias de R$ 72,95. Mais R$18,23 do café da manhã. Isso daí por dia, né? Que você pode receber. Outra coisa que é um benefício que a gente ganha, as mulheres que ficam grávidas, ganham um creche por 24 meses para o filho, o reembolso pela companhia aérea até a criança fazer 24 meses. Gente, considerando que é um curso que leva 4 meses e você investiu cerca de 2 mil reais, o salário é muito bacana. Dificilmente você vai ganhar isso já entrando em uma empresa quando você faz alguma faculdade qualquer, é uma ou outra que você consegue só ganhar isso já logo no início, então é um salário bem bacana. Fora o curso, é óbvio que você vai precisar falar inglês, que esse na verdade acaba sendo o seu maior investimento, tanto de dinheiro Quanto de tempo, né? A gente acabou de passar por um período de recessão, mas as coisas já estão melhorando. Tem pessoas que estão esperando por uma seleção por uma oportunidade de emprego há muito tempo, mas as coisas estão melhorando agora. Então, essa é uma oportunidade para você que está procurando se profissionalizar. E se você ainda for novinho, aproveita. Se você não puder ainda fazer o curso, estuda inglês, porque ele é tão importante quanto você fazer um curso de comissário, tá bom? E agora o nosso. Momento Xuxa! Um super beijo para o Leonardo Queiroz, Eliseu Campelo, Caio Herroes, Kaique Fernandes, Carlos Vasconcelo, Jessé e a esposa Taíla, Alex Paulo, Sandro Barbosa, Edson Ferreira, Vinícius de Macedo, João Paulo Pinelli e Otávio Augusto Souto. Meninas e meninos, muito obrigada por me assistirem até o final. Um beijo e até segunda. Fui!